para falar ao gerente em nome de todos nós. Se algum de nós o procura, assoma logo pela frente um homem de cara dura a dizer em alta voz: não está o senhor gerente, não está o senhor gerente. O que está presente anda sempre ausente, foi longe da gente do senhor gerente. O que está presente anda sempre ausente, foi longe da gente do senhor gerente. Todos os dias a gente repetem que ele saiu e só amanhã virá. Assim nenhum de nós viu jamais o senhor gerente, mas as ordens que ele dá, essas sente-as a gente, essas sente-as a gente. Mesmo quando ausente, está sempre presente a mandar a gente do senhor gerente. Mesmo quando ausente, está sempre presente a mandar a gente do senhor gerente. No escritório gerente, sem dar ouvidos à gente, e nós cá nas oficinas, o esforço da nossa lida guardo com unhas ferinas. Somos a fonte da vida, o dinheiro é para o gerente, o dinheiro é para o gerente. O que está presente anda sempre ausente, vai longe da gente do senhor gerente. O que está presente anda sempre ausente, vai longe da gente do senhor gerente. Então a causa assente de fingir-se sempre ausente dos rogos da nossa gente. Mas ouça, senhor gerente, se mantém a causa assente de fingir-se sempre ausente, que fará então a gente? Que fará então a gente? Já que não consente, vai ficar assente, passa a ser a gente do novo gerente. Já que não consente, vai ficar assente, passa a ser a gente do novo gerente. Já que não consente, vai ficar assente, passa a ser a gente do novo gerente. Já que não consente, vai ficar assente, passa a ser a gente do novo gerente. Já que não consente, vai ficar assente, passa a ser a gente do novo gerente. Já que não consente.